Comprei no site da China, mas ainda não consigo rastrear o meu pedido. O que fazer? Se você não é inscrito, né? Já se inscreve, já dê o like aí, que isso é muito importante. O YouTube começa a ver que o conteúdo é importante. E também deixe seu comentário aí abaixo. Pessoal, eu fiz uma ação entre amigos, são 150 cotas. Né, já foram vendidos mais de 100 cotas a R$ 25 cada cota e estará concorrendo aí ao Filme X8 2020. Participe aí, o link está aí abaixo, você vai entrar lá, já tem toda a explicação, como que é o procedimento, o que que você tem que pagar, aonde que você vai pagar, quais são as contas de depósito, né? Chegou o Filme X8 lá na Banggood, o Filme X8 2020, lá no armazém da China, né? Aí você vai me perguntar: Jefferson, mas e os produtos lá dos Estados Unidos? Estados Unidos é outra situação. Mas chegou, tem o Filme X8 lá na Banggood hoje de pronta entrega. Acredito que agora deve ter mais ou menos 130 unidades. Não chegaram 2 mil, 3 mil unidades, não. Chegaram 130 unidades lá. Então, se você tem interesse de comprar o Filme X8 e para envio rápido e quer comprar lá na Banggood, o link está abaixo com o cupom de desconto. E se você não quiser comprar na Banggood, aí abaixo também tem um link para você comprar ali no AliExpress também. Então, galera, é o seguinte: hoje, participando do grupo lá, de um grupo de droneiro, o Anderson, ele levantou um ponto lá bem interessante, né? O Anderson já trabalha muito tempo em importação e é pertinente o que ele falou, realmente tem razão. E eu fui fazer uma pesquisa, dei uma busca aqui para trazer esse conteúdo para vocês e faz todo sentido. Você já observou quando você compra ali na Banggood, no AliExpress, Gearbest, essas empresas lá na China, eles passam o rastreamento, passa o rastreamento bastante rápido para você. Igual, eu comprei um fone de ouvido, eu comprei ele 8 horas da noite, lá na Banggood mesmo. Quando foi 6 horas da manhã, eu já tinha o número de rastreamento. Só que é o seguinte: eu comecei a rastrear foi a partir de 10 dias, mais de 10 dias, né? Aí eu fiquei pensando, mas 10 dias? Aí vamos supor que aí dá 10 dias, aí você vai dar uma olhada lá, tá escrito assim, postado. Mas você pensa assim: nossa, meu, eu comprei ele, vamos supor, eu comprei dia 20 e foi postado dia 30, por quê? Porque é o seguinte: as empresas AliExpress, Banggood, Gearbest, essa turma, essas lojas grandes lá na China, eles trabalham com transportadoras. Você pode observar que algumas compras que você faz o pedido, vamos supor, o Filme X8 CN, né? Que é o que tem no estoque lá hoje. Com certeza ele não vai vir ali, pode vir ali de Singapura, da Suécia, de outro país. Por quê? Porque tem uma empresa, né? Uma empresa, ela pega os produtos, ela pega os pedidos lá do AliExpress ou da Banggood, pega os pedidos e carrega o transporte próprio da transportadora e leva até outro destino. Porque o correio chinês, ele tem algumas restrições, inclusive aqui no Brasil também, principalmente produtos que carregam baterias. Aqui no Brasil também começou um tipo de restrição com esses produtos. No correio mesmo brasileiro, se você colocar que, vamos supor, você comprou uma bateria para o seu drone, né? E você coloca bateria, pode ser que ele seja barrado aqui no correio, porque o correio brasileiro não tá dentro lá do correio mesmo, fala que não é mais permitido carregar baterias, né? Aí o pessoal fica desesperado: nossa, eu comprei, passaram um número de rastreamento falso, eu vou devolver, eu vou cancelar. Calma, pessoal, calma, calma, sem entrar em pânico, não precisa de entrar em pânico, porque acontece isso, realmente o Anderson tem razão, acontece isso. O produto, Banggood, você comprou Mavic Mini, comprou Mavic Mini. Aí no outro dia, porque o Mavic Mini está em 24 horas de envio, aí eles vão mandar para você um número, né? Porque quando a empresa, vamos supor, aqui no Brasil, quando você faz um contrato com o correio, né? Você faz a venda, vamos supor, você vende um celular,
A hora que você vende um celular, quando você tem um contrato no correio, você já recebe a etiquetinha, o número de rastreamento. Se você levar, pegar aquele número de rastreamento e levar no correio ou num site lá dos correios mesmo para rastrear, não vai dar como objeto postado. Por quê? Porque o correio não foi até a sua loja pegar o produto, mas você já está com a etiqueta, entendeu? Você tem etiqueta, mas você a empresa que faz o transporte ainda não está com ele em mãos. Isso que acontece. Acontece com as grandes empresas lá na China. São vários produtos que são restritos, aéreo, né? Aéreo. Então, não pode ser enviado por aviões dentro da China, né? A bateria não pode sair da China, então tem que fazer outro tipo de postagem. A transportadora vai lá e pega e faz esse transporte. Então, pessoal, não estou falando que não vai acontecer, principalmente no AliExpress. No AliExpress, se você não souber comprar no AliExpress, você pode comprar de vendedores ali, né, meio duvidosos, né? Na Banggood não, na Banggood é tranquilo, né? Você pode é a Banggood mesmo que vende, não são vendedores igual AliExpress. O AliExpress é tipo Mercado Livre. Tem muita gente boa, mas tem algumas pessoas ali que é complicado, né, de você comprar. Entendeu, pessoal? Então é isso. Comprou na China, mandaram o número de rastreamento, não rastreou porque o produto está saindo, vamos supor, da Suíça. Você comprou o filme X8 lá na Banggood, ele tá aqui na Banggood, CN, né? Eles vão, a transportadora, a Banggood vai mandar para você em 24 horas o número de rastreamento. Esse rastreamento, ele não vai ser rastreável em lugar algum, porque foi uma outra transportadora. Ela vai pegar esse filme X8, vai pegar ele e vai levar ele para a Suíça. Chega na Suíça, aí as normas lá da Suíça, você pode transportar bateria, esse tipo de coisa, produto que na China não pode. Aí quando chega na Suíça, geralmente pode demorar uns 10 dias, aí sim o produto começa a ser rastreável. Entendeu, pessoal? Então assim, eu acho que eu deixei claro aí. Eu tô fazendo esse vídeo, fiz o vídeo do como rastrear lá dos Estados Unidos, tá em acima aqui no card. E agora eu tô fazendo esse para quem vai comprar na Banggood ou até mesmo no AliExpress, através, e demora o rastreamento ser o número de rastreamento ser rastreável, né? É por causa disso, porque as empresas usam outras transportadoras para levar até outro lugar ou outro país, né? Então, pessoal, então é basicamente isso, né? Você chegou, a mercadoria tá demorando, você pega, sei lá, compra a mercadoria, ela foi postada, você tá com o número de rastreamento e ele não tá disponível, pode ser, na maioria dos casos, que essa mercadoria está sendo transportada para outro país, né? E daqui desse país ser enviada aqui para o Brasil. Então, pessoal, se você gostou, dê o like aí, deixa um comentário aí se você concorda também com essa ideia minha e do Anderson, né? Se você também concorda. E fique com Deus, um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!